E aí, bora trabalhar? Cortar árvores me rende uns 60 mil ienes. Um dia desses, eu vendi o meu rim e saiu 1 milhão e 200. Eu também vendi uma das minhas bolas. Quanto foi que pagaram mesmo por ela? Eu acho que não foi nem 100 mil. Nosso prota bem, gente, é Salman, tem muita sorte. Perdeu seu pai ainda moleque e ganhou uma herança maneira. Tal imensa dívida com a Yakuza. Graças aos vícios de seu pai, ele até mesmo chegou a vender seu ovo para tentar quitar essa dívida. Eu ainda devo 38 milhões e 40. Ser caçador de demônios é o que mais me dá grana mesmo. Fez um ótimo trabalho, Dente. Vou pagar 400 mil ienes. Valeu, senhor! Tirando o que você deve, os juros sobram 170 mil.